Bom, vamos lá ver se eu consegui voltar para isto tudo como deve ser. Que acabei de bugar o programa da stream toda. Mas já consegui meter o YouTube a funcionar. Mas pronto, ainda tenho várias coisas para alterar. Acho que não vou fazer isso agora. Agora vamos jogar. Ok. Só dá launch no jogo. A câmara está muito grande. Tem que entrar num jogo e alterar isso. Eles estão a jogar, eu vou vou dropar um só para pôr a câmara como ela estava. Vai, eles voltaram a aumentar o tempo do drop disto. Ok, agora deixa eu ver a câmara.
Posso? Não consigo trocar? Ok. Já vou morrer, não vou? Olá. Bom, voltando ao que eu estava a fazer. Ok. Não sei que luta que é isto. Tudo no sítio. Mas ainda estou a jogar. Está-me a faltar.
What? Fiquei com um escudo na mão? How is that even possible? Boas. Boas. Vocês vão jogar? Hã? Dá para jogar com vocês? Vem um colega o nosso. Desculpa. Na boa, na boa. Já. Estes caras ainda estão no mesmo jogo.
Bora, mas putz, ganhei isso. Como é? Perdão. Os gajos estão a acabar o jogo. Ah, bom. Vem já. Achas, o Yuri já joga muito a isto. Nice. Ficou 2v1 agora no fim? Não. Não. Foi 2v2. Vitor. Mandei dar nos dois. Thank you.
Yuri, Yuri, olha para isto, esta escada. Estava a flutuar. É. Querem ir retail home? Vamos para as casas ou já vamos para as lojas? A pessoa já nem pode comer cereais em paz, pá, quem é logo? Não dizes nada? Não sabes? Sim. Já, a gente dropa-nos aqui e acabamos o jogo aqui. De sério? Mesmo aqui. Mas por acaso não temos duas? Então, pensavas que tinhas uma pump, estavas safe? Ah, pensavas. Moço? Violência. Onde é que ele foi? É, mataste o gajo que ele dá. Jumping pad, nice. Tá mais alguém para aí? Não. Auto sniper. Tenho dois rifles. Orienta lá uma mini dessas, mano. Não, estou aí. Oi? Olha, já não preciso. Quer dizer, tenho uma só. Shotgun para mim, alguém tem? Não, eu por acaso só tenho uma. Bacana que eu matei logo no início. Ah, mas eu pensei que isto tivesse mais loot do que aquilo que há. Dá lá uma mini. Yeah. Uma só. Espera aí. Dá isso aí, Alex. Dá-me. Tá aqui uma shotgun, mano. Ponto verde. Já tenho. E uma Deagle lendária. Não queres a Deagle? Never. Olha que eu levo. Onde é que está a Deagle? Está escondida. Tens que encontrar. Yuri, dá lá a Deagle. Não, está mesmo. Está. Então aí vai-se bazar? Já. Outra vez na zona. Se calhar íamos mais para cima, não? Mais para o norte. Só me que dá luta isto.
passar ali. Ver como é que está lá. Siga. Dá para saltar e fazer bater palma? Yeah, puto. The fuck. Olha, de nada, uma scar. O jogo parece que sabia que eu tinha uma burst branca. Disse, toma lá, mano, vai, não chores. What? Faz lá isso, a saltarem. Lol. Isso é bem engraçado, mano. É saltar e bem. B para cima, clique para mim. Ah. Mas tens de ter a cena das palmas. Mas é como eu não dá palma. Não, não, mas é mesmo uma cena que é slow clap, emote. Mano, é um emote específico. Ah, ok. É isto aqui. Já percebi, já percebi. Eu não estou no pedaço. Ah, construções é a 250, mas acho que não há pedaço. Está tudo férias, porra. Olha, mais tempo para jogar Fortnite. Warframe. Ias dizer Warframe, eu também parecia ter ouvido isso. Ia dizer Warframe. Ah, é construção, já construí para a montanha, 195 para lá. Ali em cima. Ok. A subir ou a descer? A subir. Estou um bocado para trás. Não tenho assim muito. Ah, esses aí, temos gajo a W também. Ah, já. Yeah. Já vi. Já nos viram, acho eu. Só vejo. Ih, estão mais em cima do monte, já. Yeah. Olha, assustei. Assustei um em cima do monte para W, aqueles que começaram a construir compulsivamente. Atrás de nós, atrás. Claro, mudar, vamos mudar. Má posição, temos sandwich. Não está assessor. Mano, tá mais bacana em cima do monte. Epa, e só como todos a mim, tá muito low. Tá muito low. Fiquei sem balas. Fuck. Tá down? Falta um, tá mesmo a puxar? Não, outro, tá outro na escada. Tá aqui. Olha lá o maluco a querer me dar finish, mano. Os tropas dele a fightar com vocês e o gajo matou-me. Oh my god, mano. Tô 4. Traz, outro. O que é que se passa? What the fuck, os gajos, mano. Já, yeah, tá mais bacana aí. Pô, já chega, não! Quantos squads foi isso, mano? 9. 9 bacanas? Já, foram 8 bacanas aqui agora, matou-me. Estávamos todos com 1 kill. Deve estar aí pouco loot, sim. Mano, oh, e o outro bacano, em vez de tipo ir ajudar o amigo dele, vai lá ele. Matou-me em down. Da cabrão. E aí? Isto aqui é meu, hein? À vontade. Tenho medkits para vocês. Nem split, põe dois.
com o medkit. Tenho aqui shields para... Tenho aqui. Está aqui mais um medkit. Salvaste loot, Alex. Eu tenho aqui. Hã? Então, cagaste. Temos que vazar. Então, vocês têm que vazar e eu um bocado a fundo. Que leva isso, puto? O que é que tem? Olha, anda. Olha aí. Olha, aqui, toma. Ao menos dois. Yurex! Estão bacanas já mesmo à vossa frente. Não sei qual é a direção, mas é mesmo à vossa frente. Vocês estão a correr, estão ali ao pé da casa. À esquerda. Ela. Atrás do monte. Ah, eu acabei de os ver. Já não sei onde é que eles estão. Devem estar. A minha câmera. Atrás da ridge aí. Já estão ali, olha ali. Já os vi. Estou a ver. Deixa, tá. Olha, estão a subir o monte. Já, mas vocês estão mal da zona. Se não disparem com preços bacanas. Pá, vocês como é que estão de material? Estou fixe. Eu tenho para dar em venda. 200. E os gajos já vos viram. Olha lá, eles estão a fazer mesmo uma protection para começar a disparar contra vocês. Ah, fixe. Deixa eu ir para a direita. Vão para a zona. O gajo está a descer. E não é o único. Vocês eles estão a subir, eles estão a subir do outro lado, eles estão a subir por trás. Vai, corram. Eles já desceram, olha ali eles. Dá-lhe, Alex. Como assim? Oh, pronto. Aí, meu confirm killer do. Não, este gajo é sempre assim, mano. Nojo. Já se cheirou todos. Ah, ainda mais mal. Olha um deitado ali à direita. Deitado não, parado. E ainda se mandam, não é mesmo a time. Matei. E vocês mataram já ao mesmo tempo. Tem lá o é loot, material de traça. Bem, não deixar viver esses malucos. Está um em baixo e outro aí na escada. Dois, acho. Acho que sim. Está outro ainda, não? Não. Está fixe. Tem shields e vai medkits também aí. Está aí medkits, está aí jumping pads, fogueiras. Ah, cura-se e depois usem o jump pad. Usem minis, o que não. Vai aí ao outro lado dessa construção que vocês estão. Vai. Esquerda. E olha a zona, já nem vai dar. Mas passa aí à esquerda, Alex, uma beca. Aí mesmo. Aí vai a luta. Por baixo, aí está a boa cena. Vocês conseguem correr assim, não? Se quiser o jump pad. Também acho que nem vale a pena. Só se quiserem mesmo chegar à zona primeiro que todos. Pegaste materials, Yuri? Materials? Diz? Materials, aí. Tem 270 de pedra só. Tá bom. Tá ali mais? Um bacana? Dois.
Vocês ainda não estão na sala. Ia, mas estás-lhe dois tiros e não morreu. Olha à esquerda, Alex. Um bunny. Ai, ai. Acho que é Alex, não, Yuri. Não tenho match, já fui. Metem-se a brincar a sentar em dentro da zona, depois dá nisso. Uá? Acertei, Yuri. Estava-se mesmo a ver. Mas é complicado. Bora. Porra, quero esta nova skin Abstract. Curto boa. Ok. É fixe. Ficou fixe essa pedra. Bora ao Fatal Field. Salti. Eu posso ler logo aí. Como tenho uma barra de vida, não é isso tanta gente se come. Está um gajo comigo aqui. Mais com. Bem, tenho um shield, né? Aí está a bué da gente aqui no celeiro. Foge, foge, foge. Alex, I'm sorry, man. Aqui é um gajo. Aí, pois está. Sniper. Bora lhe dar. Bora lhe dar, bora lhe dar. Aí é mal. Está para os gajos todos, Yuri. Aqui um a pé de não, mim. Não, caga, caga. Eu. Ele está a correr para os amigos. Caga, caga. Mata tudo, mata tudo, mata tudo. Ah, está atrás, atrás. Mata o gajo. Ia, está com escudo já. Dois. Mata o estou a levar das costas. Pega nisso, mata o gajo. Espera aí, vou beber o mini deste bacana. Ah, não consegui. É, muito bom. Rouba-lhe o mini. Deve-se mais zero olho. Olha, esqueceram-se de mim. Deve-se mais zero olho, né? Yeah. Esqueceram-se de mim, só pode. Pois que eles dão clutch. What is going on? Alex, estão boés atrás de ti, Alex. Não! Toma aí. Foda-se, o gajo falhou tanto de ir. Yuri, o gajo está a vir, Yuri, a mandar granadas. Cadê-se lá, está? Não tinha balas nenhumas. Eu acho que nunca vi tanta gente naquele celeiro, mano. Estavam para aí 6 manos no mesmo celeiro. Aquilo não tem ganhos para 2, quanto mais para 6, mano. Então, foi tudo lá para o seu sítio. Eram cavalos. Bora.
Ainda não vi ninguém a usar a skin do squad leader. Se eu, quando tiver, vou usar umas quantas vezes. A skin parece ser fixe. Yeah. Parece tipo Cable, mas menos bombado. O que não usa Tilt? Tens para ali, estás a ver? Oh, ali. Estou para o cantinho. Não, este aqui é melhor. É esse. Pá, nem vês. Eu consigo ver assim uma pontinha mesmo. É o pontinho. Vamos para que prédios? Eu vou me enfiar para aí no. Para o prédio da direita. Olha, acho que vou aqui para este que parece um L, ou ali para o castanho. Vou para o castanho. Então vai, eu fico no L já. Aqui para o pé de ti. Estou na base do L. Acho que tenho aqui bacanas, não é? Prédio, mano. Tens? Acho que não, mano. Estamos aqui nós. Só? Tá. Ah. Estás com alguém aí, Devil? Eu não, está vazio. Curti com os meus jogos começassem todos assim como começou este: Shotgun e M4. Shotgun, M4 e auto sniper roxo. Era, havia tanto player que é deles. Olha, está aí a frente. Está aqui um, já. Ele viu-me. Está lá dentro. Da casa? Já. Yeah. Ok. Já ouvi, tá, já ouvi. Está mesmo à janela. Está lá o outro. Está vendo já. Não lhe dá, está um atrás de mim. Olha lá para esse filho de uma grande, grande puta, mano. Tu viste isso, Alex? Eu vi. What? Tá terrível. Que é, que som foi esse? Som. Sei lá, um especial. Parece que alguém deu tipo um chug por baixo de ti ou assim. Olha, outra vez. E tá alguém de jumping pad aí. Ah, bem parecia. Não tinha material à mão. É fenomenal. Tocar um pai 10 vezes à campainha, para quê? É da mel. Oh, caralho, vai ter morte. E
E eu acabei de levar o Kill Camford mais porco de sempre. Tipo, eles afetarem um a um e ele a matar-me a mim de propósito. E ele aqui? Mano, eu down. O Alex frente a frente com ele a fightar de shotgun e ele a fightar comigo down. Eu tenho, quanto é que me dás essa skin? Ah? Onde é que me dás o Raven? Então, Raven... Já saiu outra vez já há pouco tempo. Raven. Raven, já. Tu disseste Raven e eu voltei a dizer Raven também. É Raven. Então, vamos minar um bocadinho. Vamos ali para as... Ouro. Gold. Gold de Guilhosa. Tu ir a pico para baixo. Como é que há bacantes que me ultrapassam? É verdade. Era um primeiro. Isto é que eu não percebo. Tipo, os gajos quando metem o ladder vão quilómetros para baixo. Estão bué da mancha. Ah, está bem bué da gente aqui. Foda-se. Eu tenho um revólver. Essa merda. Oh? Quem é que mandou granadas? Bah. Oh my god. Ajuda! Morri! Aonde? Em cima de vocês. Oh, tens asas, mas não voas. Bem. Ah, e se eu tivesse essa uma tática? Já era morto. Isto foi tudo? Já. Eu matei 3. Só matei 1. Dois. Bom, vamos para uma cidade aí já. Só quero uma R. E vamos fightar rápido. Mesmo rush fighting. Eu suicidava-me com essa granada. Olha, também dá. Tu ia comer como? Fazes o mesmo. Anda cá, Yuri. Granadas para os dois. Isso não, não lhe dá dano. Yuri. Camia. There's a lot of holes here. Fuck, esqueci que estava a 50 de vida. E aí, será que eu consigo apanhar isto? Consegues? É, acho que é da habilidade. Ah! Mesmo no mamilo. Está ali em cima, Yuri. Mais coisas para ti. Tens que meter duas. Tens que meter duas, senão... Mano, assim não dá. Porra. Por acaso está dando. Olha o outro. Ah, no skill. Tens mais uma oportunidade. É... Ah, filha da puta, está a me mover. Anda cá, caralho. Mais lá atrás. Tira-te do penhasco. Ai, mãe. Está muito engraçado. Queres ver ela a falhar miseravelmente? Ah,
não levar dano. Estou mesmo quase a morrer. Olha, ficou-te na mão. Começamos a levar tiros. A sério? Yeah, naquele momento. Não reparei. Mas estávamos a fazer um barulho do caraças. É. Os caras vão para lá, frio. Ah. Também ainda tinha nada especial, digo já. Só. Tinha uma briga. Só tinha a pump. De valor. Where to, my friends? Bora lá para o Hollywood e tirar esta mano. Floresta toda. Aquilo não tem loot para a gente, mano. Tem 999 loot. Tem muito mais que isso, digo-te já. A fog. Para cada um. Deves te alimentar a cadeira, tu. Para cada um do mapa. Isto é... Castores. E olha uma lama. Eu fico aqui. Eu fico já aqui. Yuri, baza, é para mim. Então, mano, baza, eu disse primeiro. I saw it first. Disseste o quê, mano? Cala. Então, mano, disse uma lama, tu já disse uma lama. Mas pronto. Vou-te roubar tudo, mano. Só quero uma gun. Não há guns nisto, mano. Tu não percebes que não há guns nisto, Yuri. A lama nunca tem gun, mano. Está outra a correr. Sem arma aqui fora. E há mais aqui, alguns na casa. Ah, what? Aqui em baixo. Toma, Yuri. Olha a trapa. Thanks. Calma. Tem balas aí, não? Tens gun, Yuri? Não. Não? Eu tinhas apanhado uma pistola. Não, tinha só balas da pistola. E tá aqui people, na casa à minha frente. Bora! Olha a trapa. Oh meu! Deixa à frente dos meus 4 tiros. Sinceramente. Oh! Já tem gun. É para aí, vai para a esquerda, Evolus. What? Está um gajo em cima da casa, acho. Vai por essa porta aqui? Aí, do direito. Não, aí estão três gajos em baixo. Okay. Vai por essa porta, entra. Foda-se. Yuri, tu fã? The trap! Oh Yuri, então eu acabo de morrer para essa trap, mano. Com o maior bait da história, mano. E tu vais muito bom. E vais, nem precisas de bait, né? Vais logo. Eu pensava que eu estava a dizer tipo uma gangue que estava para ali escondido ou assim. É que eu ainda tinha trap, ainda podia pôr as trap nos pés deles. Isso eu já morri de uma trap e tu mataste um gajo com uma trap. A sério que matei? Nem reparei. Eu meti a trap do outro lado. Foi down. Foi down, já. Yeah. Yeah, foi down. Era esse o meu objetivo, que aquilo estava na esquina. A partir deste dia o Evolution nunca mais confia em mim. Acabou-se, mano. Tudo.
siga. Olha, eu vou precisamente... Não sei. Estou a pensar em ir para a torre. Já não vou para lá há algum tempo. Que é a torre do chest? Yeah. Então eu vou para o parque. Não, à frente do outro lado. Lá. É, chefe. Ah, tem mais dois chests. Oh my god, grenade launcher, para que é que eu quero isto? Ah, somos dois. Olha, eu tenho balas para grenade launcher. É o quê? Tinha um bacana aqui debaixo de mim. Down. Dá-me lá a tua shotgun, bro. Dois gajos para ir para ti, dois gajos. Eu? Ok. Já yeah, estou já ao vil, já fui. Multiplicaram-se. Dei down a um. Está um gajo a subir. Ei, mano, atrás de mim. Falhou todos os tiros, mano. Oh my god, quão mau este gajo é, mano. Fuck, mano. Foda-se. Sick. Tô. Sei. Olha, não construiu, a sério? Olha, tens um gajo aí dentro. Um gajo de espadas. Mata o gajo! Mas tens um gajo aí. Olha, aqui. Pronto. Olha, não foste tu, no parque. Não tenho material. Tens ali atrás? Eu fico aqui atrás de estar no busto. Olha, estás a ver o gajo a dar crawl, não é que está certo? Vai para o teammate. Olha, metam-se aqui. Ah, não. Tem campfire. Só vou dar ele primeiro. Vamos embora. Como é que está este gajo? Acho que está aqui no prédio ao lado. Ia, está um bacana no parque que está à minha frente, foda-se. Está-me a rechar. LOL.
10. Dá revive, dá revive. Então deu já. Tá pra miss, tá pra miss, tá pra miss. Fudeu. Vou confiar nele. Primeiro tiro, tiro 80, segundo tiro, tiro 7. Tá mesmo suríssimo, mano. Tá 5, 1 vida. Vai. O cara tava mesmo suríssimo. Eu não percebo, mano. Com o mesmo aim, com o mesmo sítio, tirei 80 primeiro tiro, 7 do segundo. Tem que estar direito. Estou por baixo das escadas. Ah, por baixo das escadinhas, vá, vá, vá. Tenho bandage e shield. Tenho a mim. Tem bandage. Tenho dois medkits também. E uma campfire. Então dá um medkit. Está aqui uma tática azul. Aqui deste lado. Tu, vi, tu viste o tiro que eu dei-lhe mesmo, close range? Falhou. Fica aí, meu. Sniper, olha. Ah. Olha aqui, tá aqui mais um, tá mais um, tá aqui mais um. Dentro da casa? Tá dentro do prédio, yeah. Estava na casa de banho. Oi, mais. Ali no SE. Não, não tem. Vendo luz. Dá para ir alguns. Tiram por aqui. Estão mesmo aí à frente. À minha frente. Três manos. Ainda não me viram. Está ali, já viram. Clear, clear, clear. Eu não tenho eco, vai ter que ir. Tá, tá. Stop. Tem campfire, campfire. Tá aqui. Minis, precisam. Está aqui no chão. Está aqui uma R azul. Acho que estou fixe. Está ali à frente, não, um gajo. Ah, tá. Viste? NE 60, a correr para NE. Atrás daquela casa. Casinha. Oh, não querem. Oh, Urex, campfire. Está também.
Uá, está-me a dar um trigger. Eu tenho 100, 100, né? Mas no shield, tipo, dá para notar que falta ali um bocadinho, não sei porquê. Ah, pois é. Trigger. Jump ah, algum de vocês balas tem? Balas de shotgun. Não, jump. Balas de shotgun, tenho, então. Tenho. Eu tenho um jumping pad. Tens, daí. Eu sou, eu sou. Daí. Usei um cristal e bora. Esperem por aqui. Tenho umas plays planeadas para este campo. Antes de saírem, como um. Tocando já à minha frente um gajo. É para a safe. Já, estou a ver. O gajo ainda está oblivious, ainda não nos viu. Eu tive miúda deste tempo todo. Yeah. Não, não, não é o voado, estou a ver o gajo. Oi. Vai morrer. Ah, já vi. Knocked out by the storm. Aquela construção de brick. Yeah. Aí, bacanjali. Yeah, à esquerda. Por baixo. Acho que estão a fightar com outros das costas. Bora, bora. Oh, bem, Alex. Estás a ver? De vez em quando acertas, mano. Quando tentas, consegues. Gajo aqui, comigo. Opa! Parando o gajo, está aqui uma scar roxa. Mini. Está aqui minis. Está aqui. Ah, isto é para mim. Precisam de minis, vocês? Não, já tenho dois. E esse rapaz não tem, supostamente, toma. Tem madeira, apanhem. Tens grenade launcher, toma. Nice. Oi, agora é que vou spamar. Tenho dois jump pads por isso. É coisa. Estamos nós contra o meto? Não. Ah, bem. E mais um pelo menos. Uma team e um por isso. Ou então 2-2, o que seria ideal. Estou a ver 2. S. Eles ainda não sabem. Onde é? Eu estou a ver. Está a ficar parvo? Posso disparar? Não, eu já vi, eles já os vi. Disparem, Yuri. Dispara. Ui, 63? O Devil está-lhes a dar flank. Ah, já não. Eles sabem para onde é que está. E yeah, estão-lhe a puxar ele. Ei, não. Está com o brilho. Vou usar o jump pad para sair. Calma, ele usou o jumping pad. Está um aí à direita, Alex. Alex, não, Yuri.
Ok, down. Está um debaixo do Alex. Cuidado, vai lá se não cais, vai lá se não cais. Ups, cai para baixo. Quase que suicidou. Está um John Wick aí. No jumping pad, já está um John Wick no jumping pad e um por cima de tiro. Está assuríssimo. Tem dois, estão os dois, estão os dois aí. Tá, já tá estou a construir gente, tá compulsivamente. Oh my god, mano. Vai. Mas está mesmo à minha frente. Tá? Yeah, está mesmo à minha frente. Está com uma trap aqui em cima. Está aí dentro, está aí dentro, está aí dentro. Está para baixo da escada, à direita. Esses 18. Mano, esses 18 headshots, mano, são muito nestes, mano. Entra aqui, entra aqui, entra aqui. Tenho aqui uma parede invisível. Pá. Pá. Mano, não sei, tenho uma parede invisível ali embaixo. Tens tem... minis, buses? Não, não. Eu tenho para ti. Também tenho medkit. Faltam dois, mano, para dois, para dois. Olha atrás, cuidado. Eu tenho jumping pad? Não, mas está lá fora. Yeah, era isso que eu estava a dizer. Acho que eu estou a dar para aí. Ah, está aí. Quase que morro aí. Só falta um. Não, dois. Ah, dois. Temos aqui a jump pad. Não queres as minhas? Estão ali sete. No chão. Ali há um. Um gajo ali, 30. Atrás, atrás de mim. É, tá mesmo. Contentor. Morto. Tá. Ok, 1v2. Por it. Já olha, tá ali, tá ali, tá ali, tá ali em baixo. Tá atrás desse comigo. Ok, nós temos a vantagem, temos vocês têm a vantagem de zona a fundo. Usa o grenade launcher lá para baixo. Pé da casinha. Não tá bem, tá olha, ali, ali, jumping pad. Tá, já não tem escudo. Já não tem escudo, Yuri. What? O gado deu face pela... Record kills para mim. Quantos? Então ontem não fizeste 15 naqueles 50-50. Fizeste quantos? Era assim, não é? Em 50-50. Ah, quantas kills é que nós fizemos? 14. Duas... 16, 10, 20? 24, 26. Mas é morrer bada cedo. Mas aí, 26k. What the fuck, meu? Vem um gajo à minha stream. E o gajo é moda. Deve ter mudado de nome.
Mr. Drop? Eu vou para a cratera. Vou mesmo só um bocadinho à frente e volto logo com o boost. Vamos ter uma festa aposta outra vez. Ah, mas às vezes vem muita gente para estes lados, digo já. É porque caiu logo. Ah, é pronto. Eu por acaso prefiro insta drop. Tens mais tempo para estares aí no chão. Sem teres que ir embora. E a sério, isto nunca me aconteceu. O quê? Aquela merda não tem chance e também não ter arma. Ali no mato, né? Não, ao lado do estalo. Tenho heavy shotgun. Vou para aí a fundo. Está aí alguém sequer? Não. Não vi ninguém. Sei o que parece. Alguém que veio no estalo. Tem uma mini para quem quiser. Bob. Marley. Tá fraco. Fail. Ninguém precisa de saber. Bem. Sei lá, o que é melhor? Uma M4 não azul ou aquilo que tu pegaste? Uma M4 não azul ou aquilo? A Burst. O que eu peguei foi uma Burst. É pá, se tu pegaste é uma Burst, ok, então pior que o outro. A Burst é fixe, se acertas os tiros. Também é melhor para furar pelas paredes. É sério? Burst corta as paredes mais rápido? Na M4, tu tens... Tipo, aparece Ghost Hit Marker. Tipo, diz que acertaste, mas não acertaste. Aí não. Aí tipo, tu mandas lá 3 tiros, pelo menos de 1 segundo. Tipo, partes a parede, os outros 2 supostamente acertam. Ah, estou a perceber. É que aliás sim, mas... Uai, um bacana. Aqui para o meu SW. A vir de Lucky Landing. Aqui eu já ouvi. SW? Está a vir de Lucky Landing, está na água, basicamente, no rio. São dois. Um já levou headshot. Ah, aqui. Ui, o Sticky Jeep. Dei down a um, lá no fundo. Down. Deve estar mais people. E a zona não está para a gente. Eu vou roubar tudo. Quase. Tem o resto do time desses bacanos. Ah, vazou. Bora buscar a boost e bazar. Covos. E mini, para mini. What? Ah. Estava a ver que tinha sido alguém dos outros. Quando é alguém, tipo, não é azul, é vermelho. Sério? Não é da tua equipe. Ok. Oi, lá estão eles. É. Eles estão ali. Chegaram aí. Atrasados, mas chegaram. Esse. Já vi. Está parado, mano. Olha só. Ah, what? Como assim? Se 60, o gajo está a 40.
Hã? Diz. Espera aí, Alex, vamos à Uni? Por mim? Que horas são isto? Para lá. Ou então não. Mas ainda não jantei, pois. Pô, a gente ainda temos que ir jantar. Temos é que nos meter um caralho. Que a zona já está a vir e a gente ainda está aqui. Tá bem, a gente vamos lá ter depois. Vá. Ok, não sei, vocês fazem um pedra, papel, tesoura porque falta um boost. Olha, alguém de ficar para trás. É o último, não me tivesse a apanhar madeira. Para a cadeira. Olha, quem tiver vendas fica para trás. Alguém está a levar minis? Não, mas eu posso. Está aqui duas, onde eu estou. Quer dizer, eu posso levar. Cadê da Yuri? Espera que eu vi que posso levar. Mas o Alex precisa disto. Já está a zero. Ah, não é tão longe, chega já. Sim, agora já dá para ir na boa. Vou falar para o vermelho. Ah, ele tem que vir sempre para correr. Olha, também é atrás de vocês. Seguir-vos. Esse mesmo. Pô, é esse mesmo. Porra, estragou-me logo os minis. Tinha acabado de dar dois minis, meu. Porra. Bambi de merda. É, tá fixe. É por isso que se faz sempre paredes mesmo, só para beber dois minis. Né? Será que é mais rápido? Não. Não. Estava só mesmo a ver. É, também. Já tem heals. É. Bora, mas é zona, já dá gil. Ai. Bora. E já nem sei se vamos sair todos daqui. Acho que sim. Sais. Pô, eu também tinha acabado de dar o meu Saint Shield e tal. Levei logo o snipe do gajo também. Eu perdi vida com aquela. Para te salvar. É lá, alguém gosta de fazer coisas. Lá para cima. Já, grandes construções estão lá para cima. Stairway to Heaven. E está lá um gajo em cima. Tá. E o gajo caiu. What the fuck? Eu mando-te e o gajo cai. É no segundo pontinho do sniper. Agora. Está aqui uma AR azul com scope. E uma bust azul. Ah, acertei a nade. Yeah, eu estou a ver os gajos estão mesmo ali. Tipo, onde tu estás em cima os de ti. São mais que dois. Ah, não mais sei. Que um, não sei. Olha. O gajo está ali naquele cubículo. Já. Eu posso dar suppressive fire. Olha, vou dar suppressive. Começa. É. Uma arma da lhaca! Aí não tenho uma tira. É só esta. Tires? Não queres a sniper? Não, tenho aqui. Mesmo aqui, na casa. Pois é. Sim, mano. Foi tiros a este também, só. E olha, aquela dibs naquela sniper lendária. Nene. Epá, no reload, please, not now. No. Ah, cabrão. Já levaram tudo.
Então, mas dá lá uma só minizinha, mano. Dá uma minizinha, brada. Uma jellyzinha. Um e 5. Olha. Queres, Alex? Não, aí. Vocês já estão todos a 50. É maior. Se quiseres, podes levar o resto das minis. Deixaste aí alguma? Bacanas que eu queria, 60. Bacanas que eu queria, 60. 60. Yeah. Aí para vocês. Mas vocês já estão a ver. O cabrão acertou-me dali, hein? Um jumping shot. Ali do Dusty. Querem 150, acertei. Atrás de ti, Yuri. Já estou aí para trás do monte, Yuri. Ok, ok. E ainda tenho materiais. Está ali bacanas também. A W. Mas os gajos estão, não sabem da gente. Estão Yuri, dois. A W, os bacanas estão a subir atrás de ti a fundo, juro. Temos que bazar que a zona vem a fundo também. Ok, ok. E eu não tenho materiais. Não tem ninguém à frente para ir mais rápido. Bacanas em Loot Lake, ali na rocha gigante nova. Um bacana construído. Já vi, já vi. Se tivesse acertado era ali. Pega nos gajos. Tens a zona, tens vontade. Ok, fogo. Só porque sim. Ai ai, foi quase. Em todo o lado. Ah, tá pipa mesmo todo o lado. Loot Lake também. Olha, olha, olha. Do nosso lado esquerdo também acabaram de subir essa escada. Moço. Estamos no... ganhar esta fight com os gajos, temos que ganhar esta fight. Estamos tipo num... Não é uma sandwich, isto é pussy hambúrguer mesmo. Costas! Foda-se! Por um tiro, mano! Uma merda! Deixa eu ver quanto é que ficou. Yeah. Mas, mano, quanto é... Tu não ouviste a trap? Não tinhas ouvido a trap? Tenho a bivaco. Não, eu ouvi a trap, eu pensava que só tinha era uma. Ah. E eu caí-te sem querer. O gajo encheu aquela merda de traps, deve ter dado a volta mesmo, meteu as traps em cada parede. Andei um macaco, meu, deixou a banana ali, deixou a casca, escorreguei. É, acho um trambolhão. Eu já estou a que nível? Eu estou a nível 47. E Battle Pass 38. Battle Pass 38. Ia, só estou aqui eu e o Life. Aonde? Eu já estou aqui também. Aonde? O que é que tem ali? O que é que tem aqui, ó? Oh? Aqui. Andar rally, sabes do que é aquilo? Ah, não, o que eu vi foi aqui onde está o meu. O teu ponto estava onde está o meu agora. Acho que aquilo ali, tem um, aquilo ali é um off-road de carrinhos de compras. Yeah, sei, tem lá uma câmara. Tive que ir lá dançar. Por acaso, na primeira vez não tinha reparado na cena dos carrinhos de compras. Acho que fomos ontem para o Is The Life também dançar lá e reparei que ele tinha tipo uma fila de carrinha de compras tipo na meta. Era aqui nesta casa cheio de pele cheio. Boa. Eu não sei se já não morri. Tá um bacana vir para a nossa casa, David. Ah, és tu, Yuri, oh my fucking god. Tá um bacana aqui dentro, Yuri. Aqui dentro. Tentei matar com a própria bomba dele. Bem, bem. Tá a vir mais. Oh my god, tá mesmo aqui. Tiro, lembro-te com ele. Tem mais. 100 e 199. Tá na escada. 118. KKK. Tem mais.
Oh, nice. Morre, cabrão. Só mesmo para as tropas. Mas fugir na gas station, está a fugir. Na gas station, gas station é o pé da gente, Yuri. Calma, calma, para, para. Yeah. Thanks, bro. 200 IQ play, visto? Yeah. Yeah, o gajo está mesmo aqui na nossa casa. Não precisa de partir. Olha, olha, para, para, para. Oh, my God. Colei-lhe, colei-lhe a sticky, colei-lhe a sticky. Nothing personal, I just need guns. Oh my God. Tá outro vir, tá outro vir. Só tenho uma bala de shotgun, puto. Tenho duas, de SMG. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá a dar a volta? Eu vou atrás do gajo ficar aí dentro. Tá aqui, tá aqui, tá aqui mesmo. Eu vi. Dei down. Mato aqui o tá outro, cuidado. Tá outro à esquerda, Yuri, Yuri, Yuri. Dei down. Tá outro ao pé de vocês, embaixo de vocês. E eu tô levado. Yuri, Yuri, Yuri. Down, bem, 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 bem. Foda-se, mas isto não para, mano. Ou não queres falar? Tenho dois gajos debaixo de mim ainda. Bora lá, bora lá. Não há balas de shotgun para aí, Yuri. Olha, olha. Um tiro, Yuri, um tiro. Juro, está um one shot. Está em baixo? Esquerda? Bem, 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 bem. Não tenho metido a far. Caga, caga, caga. Intenso, estou 33. Intenso pra caralho, mano. Ainda tenho, vamos curar uma beca. Era intenso. Hã? Toma, Yuri, se quiseres alguma cena destas, podes ficar com isso. Não tenho. Ai, eu tenho, tenho as duas. Ainda tens pessoas aí em baixo? Tenho um John Wick. Mas por baixo de ti? Sei lá, onde é que o gajo está? Não, estou a perguntar se estás a ouvi-lo. A andar aí. Não sei. Deve estar. Olha, por aí. Já ouvi. Ih, caralho! Gajos! Dei down a um? Estou a levar de outro sítio ainda, mano. Oh my God. Okay. On me, Yuri, Yuri, frente, vamos. Mano, tanto tiro, nem o hit, mano, eu não hit marker não, mano. Yeah, essa gun é cheia para disparar, Yuri. Pô, você tava com 6kg, puto. Pois é verdade. O Alex foi comer, já. Bom, eu também se calhar vou comer. Espera, que horas são? São 8 e 1. Eu também vou comer, depois vou sair. Yuri, vês com a gente? Ou hoje não? Hã? Pode ser, vocês passam aqui hoje. Ah, hoje vai ser cedo. É, eu estou esperando. Pode ser. Então vá, até logo. Depois manda mensagem, bro. Já lá. Bom, uma segunda parte curtinha, mas é o que é. Até à próxima. Amanhã devo estar aqui desde de manhã, portanto, estejam atentos.